Meu Deus, você tá mal. Tá muito bom. Depois tá melhor que Tá com a mão. Não vai dar o que, modelo? Bora! Tu tá querendo, cadê tu tá lindo? Vai lá, cacete. Ai, tá puxando a mala. Você vai querer queimar, vai lá. Não vai arrebentar, então. Vai aguentar o bico. Pessoal, vamos ouvir. Mas pra mim, não, essa moça tá. Eu não tinha me deixado. Não. Mas será que é? Não.